São duas perguntas em uma. Será que a gente pode ter, tem argumentos, né, esperar realmente uma Selic um pouco mais benigna, né, a inflação saindo essa semana, os próximos indicadores um pouco melhor? Ou seja, o Banco Central parar um pouco mais cedo, talvez o 4,75 ou no 5%, esse novo ciclo, né, de alta. E segundo, se realmente a gente concretizar esse cenário um pouco melhor para a Selic, se tem prêmios aqui falando um pouco mais de renda fixa, né? Olhar um pouco para pré-fixado, como é que vocês estão, de certa forma, também sugerindo aí para os clientes da Warren, né? Em termos um pouco mais de títulos, principalmente, né? Eu acho assim, o que vai depender mais? Vai depender mais do fiscal e das reformas do que qualquer outra coisa. Isso porque quando anunciou a elevação da taxa Selic, a gente teve no mês de abril, né? Até porque o dólar voltou muito. Você tinha um dólar a 5,60, 5,70, o dólar está hoje a 5,20, né? Menor patamar desde 14 de janeiro. Por quê? Porque a alta de juros, o Banco Central corrigindo uma trajetória, aí a gente teve o orçamento sendo aprovado, que libera outras reformas, leilão, por exemplo, da concessão da própria SEDAI e outros de infraestrutura, como terminais, portuários, aeroportos também, até rodovias, gerando interesse, pagando uma soma, uma outorga elevada. Tem a medida provisória da Eletrobras aí, possível capitalização, privatização do ativo, tem Correios também. Então a gente está vendo a atratividade em relação ao Brasil. Então, o dólar mais baixo, você ajuda a inflação, principalmente o IGPM, o IPA, né, a parte do atacado também, que isso vai se refletir, obviamente, no consumo, vai bater no consumo. A gente acredita num segundo semestre de uma inflação mais fraca. Isso poderia acontecer, desde que a gente venha com. Eu não acredito na reforma tributária. Pode ser que essa fatiando a reforma, você pode ter uma unificação entre PIS e COFINS, mas não vejo uma reforma tributária ampla, mas acredito numa administrativa, pelo simples fato que, como eles colocaram que vai ser o funcionário público novo entrante que pega, então dá todo mundo saber a regra. Ó, você vai fazer um concurso público, ninguém é obrigado a fazer um concurso público. Ele vai fazer, ele sabe que é a nova regra, então ele tem ali a reforma administrativa. Então isso ajuda o fiscal, ajudando o fiscal, você vai tender a ter um dólar mais baixo, podendo vir a R$ 5 até. Né, já está ali naquela banda que a gente falava, entre 5,15 e 5,30, já foi. Agora a discussão foi muito rápido. A discussão é: pode vir abaixo? Pode, a gente precisa de reforma. E aí você tem os Estados Unidos imprimindo dinheiro e dando dinheiro. Foi até esse gerou um problema lá, que é o payroll, o relatório de emprego de 1 milhão de criação de vagas, a expectativa vieram 266 mil. Não era porque a economia não está indo bem, é porque está dando muito benefício. Então você tem um cheque que o Biden está dando de 300 dólares por semana, você soma no mês 1.200, mais o seguro-desemprego. O cara chega a ganhar mais de 2.400 por mês, dólares. O que acontece? Muita gente com receio do Covid não procura emprego, não se cria essa vaga e o cara fica esperando a economia melhorar para voltar a trabalhar, porque está recebendo do Estado. Essa é a grande verdade, né? O que é positivo num benefício? Tem um momento que ele se torna negativo, porque a população não busca trabalho em qualquer lugar do mundo. É assim. Então, você gera um efeito ali que é muita impressão de dinheiro, endividamento dos Estados Unidos e um dólar mais baixo. E aí, tudo para falar que ajuda a inflação. E aí, o Copom pode ser, eu ainda tenho uma expectativa de 5,5, mas pode ser que seja um cenário melhor, não vejo 6. Mas um cenário melhor de uma Selic mais baixa, principalmente porque o próprio presidente do Banco Central, e é verdade, ele está preocupado com o fiscal mais do que qualquer outra coisa. Mas também houve um erro dessa Selic, esse juro real negativo aqui no Brasil, né?